Fala férias, together, né? Bom, cara. Tá certo. Tive que carregar os negócios, trouxe a moto também. Fazer uma revisa luxo, né? A continuação da revisa. Eu fiz em 2016 e vou fazer esse ano. Era pra ter feito ano passado, não deu tempo, porque eu acabei também tendo revisa da clavícula, então nem usei tanta moto assim. Mas esse ano eu vou fazer por achar redonda. Vou fazer a revisa do motor, trocar as juntas, né? Junta de cabeçote. Ver as juntas, os anéis, ver as válvulas, como é que estão, corrente de comando que eu tive que trocar, porque em Goiânia, quando eu tive a corrida lá, que ela andou 100, 105 graus, bateu 110 graus ali, corrente de comando quase foi pro saco, quase eu perdi o motor. E aí eu coloquei uma zero, indicador zero, e o motorzinho ficou lindo, né? Então eu sempre faço isso, porque aí uma da moto fica sempre zero, sempre nova, sempre luxo total. Ela fica mais zero que zero. É meu material de trabalho, então precisa estar sempre em ordem e bonita. É meu cartão de visita. Então eu sempre faço isso aí, porque depois, mais pra frente, quem já comprou moto minha sabe, pega a minha moto é zero, você só põe a bunda e anda, você não precisa fazer nada. Então é isso aí, eu gosto. E together. Depois eu vou até fazer um videozinho, pedir pro Tomás até filmar tal, não sei o que, que daí se eu vou colocar no canal lá o talento do motor. É legal esses registros, é bacana. E aí, filho, tamo no carrinho aqui, bonito, lindo, um trânsito gostoso de Sampa. Lavei o carro ontem, choveu, né, porque clima de verão é assim. Se bem que tava inverno no verão, mas agora fica aquela chove de do nada e para. Mas eu tenho certeza que foi porque eu lavei o carro. Aí ele falou assim, vamos olhar que é da hora. Você acompanha meu Instagram? Não? Durval Careca 61. Segue lá. Eu fiz um comparativo. Esse fim de semana teve curso. Foi top mind. Obrigado a todos que estão pelo curso aí. Obrigado a você que está na loja comprar produtos também. Me dando uma força. Valeu mesmo de coração. É nós total. Teve o curso. Foi lux total. Aí deu 4 horas, eu tenho que pegar uma motinha para dar uma treinada, né? Consegui treinar duas bateriazinhas da A. E aí, meu, pô, eu tinha corrido o Paulista, o Mad Zero, eu andei sábado com o Super Corsa, domingo andei com o Mad Zero. Que os pneus são iguais pra mim, tá? Eu até também fiz um vídeo comparando o Super Corsa com o Mad Zero, então já tem no canal, o link tá aí embaixo também se você quiser dar uma olhada. Assim como tem o review do Michelin. Eu coloquei um comparativo lá no Instagram. Eu sei que estou misturando tudo, mas só para vamos tentar completar um assunto. Eu coloquei um comparativo lá no Instagram, que eu achei, feelings e tal. Tanto é que eu virei o mesmo tempo, muito próximo ali, um com o outro. A diferença é que um era zero e o outro já era usado. E qual que é o grande lance em questão? Que o zero, depois que você elimina a cera, tá? É a melhor borracha que tem, a primeira, para você virar tempo. Depois você briga muito com o pneu e não vem sempre o melhor tempo. Você consegue manter um relógio, mas o melhor tempo vem no começo do pneu. Então o melhor tempo eu já tinha passado pro Metzeler. A diferença é que com o Metzeler eu sinto a moto mais firme no chão, eu sinto um pouco mais de aderência, menos chacoalhos que em relação ao Michelin. Chacoalhos esses que melhoraram muito em relação ao 2015, que é o que eu falo no review. Por quê? Porque mudou toda a estrutura de carcaça, cinta, formato do pneu. Assiste aí, o vídeo também tá aqui embaixo no link, senão vai ficar muito longo. Então assim, o comparativo lá do vídeo que eu fiz foi em relação ao Michelin 2015 Power Cup. E aí veio o Power Cup Evo agora. Aí o que aconteceu? A galera começou a confundir, achando que eu achei melhor que todos os pneus, sei lá, eu não sei. Isso foi uma 10%, 10% entendeu o review. E não foi, eu comparei em relação a Michelin, o produto que era e a evolução que teve, né? Que geralmente eu gosto de fazer isso, eu comparo o produto como ele era e como ele ficou. Porque ou ele evolui, que é o que sempre acontece, ou ele fica igual, né? Às vezes acontece até na MotoGP do chassi evoluir. Você vê que a galera da Yamaha tá tendo um maior trabalho lá pra acertar as motos. Então assim, o pneu evoluiu e foi a dúvida, né? Super Corsa, etc. Então deixa eu alocar ele no lugar que ele deve ser alocado, pra ficar mais fácil pra vocês, tá?
A galera me pergunta de Pilot Road, certo? Esses pneus eu não sei nem te responder. Eu nunca usei Pilot Road, nem quero usar. Aí, na Duke ela veio com o Osso 2. E agora eu coloquei o Power RS na medida, porque a roda dela traseira é 150-70. E o pneu casou perfeitamente e nasceu para essa moto. Tem mais pneu que moto, por exemplo, tá? Então, antigamente eu fiz um teste e coloquei o Supercross 160 por falta de pneu. Hoje o Power RS me atende. E na moral, eu não usei o Osso 3. Já vim para outros pneus agora, né? Mas eu sei que parece que ele entrou no lugar do Diablo Rosso Corsa. Pelo desenho do pneu, eu acredito que ele deve ser um pouquinho mais durinho que o Rosso Corsa. Que o Diablo Rosso Corsa. O Rosso 3 deve ser um pouquinho mais durinho que o Diablo Rosso Corsa. Então, o Power RS, ele se posicionou muito bem entre o Power Cup Evo e o Power Pure. Ele é ali no meio, sabe? Teve até gente que começou a falar que era melhor que o Power Cup Evo. E não é, o Power RS não é melhor que o Power Cup Evo. É, só que como ele se posicionou bem assim, então, meu, pra mim, eu acredito que ele seja superior ao Rosso 3. Não testei o Rosso 3, mas olhando o desenho do pneu e pelo que eu li, eu acredito que o Power RS hoje é superior. Preciso testar um Rosso 3 pra ter a certeza, tá? Minha opinião. Talvez, é o que eu tô falando, olhando ali, lendo. Mas pode ser que eu coloque na moto e me impressione e fale, não, galera, peraí, Rosso 3 é melhor. Então hoje eu tô falando com a experiência. Amanhã se eu testar e falar que é melhor, não é que eu me vendi pra marca, é que ficou melhor pela minha sensação. E eu sempre vou ser transparente e falar a verdade. E ponto final. Então assim, aí o que, que aconteceu? Eu falei do Power Cup Evo, voltando ao vídeo lá, review. E a galera começou, mas você prefere mais Super Corsa tal? Depende do Super Corsa. Se for o Super Corsa SP, o Power Cup Evo é melhor. Por quê? Porque primeiro que ele é a mesma medida de 180-55, é o mesmo perfil de pneu. E ele é mais macio, ele é mais macio e dura mais que o Super Corsa SP. Tá? Eu já andei com o Super Corsa SP, o Power Cup Evo durou mais, tá? Na minha tocada. Então, o Power Cup Evo, ele é melhor que o Super Corsa SP, inclusive também para andar na rua, porque a carcaça dele também é projetada para isso. Tá? Agora, se você pegar o Super Corsa SC1, 2 ou 3, acredito que ainda o Power Cup Evo é melhor que o SC3. Agora, se você pegar o Super Corsa SC1 ou SC2, ele é melhor que o Power Cup Evo. Então, o Super Corsa SC1 e SC2 é superior ao Power Cup Evo. Super Corsa SC3 e o SP eu acho inferior ao Power Cup Evo. Agora, por exemplo, Matt Zeller, como eu falei no review, que eu comparei o Matt Zeller Super Corsa K1 e K2, melhor que o Power Cup Evo. K1 e K2, SC1 e SC2, pra mim é a mesma coisa. K3, prefiro o Power Cup Evo. Então o Matt Zeller, ele se posiciona o Racetech RR igual o Super Corsa, é o mesmo pneu, tá? É o mesmo pneu. Então, mas como assim? Matt Zeller e Pirelli é siamês, tá? É, uma comprou a outra, não sei se você sabe. Claro, tem a marca, tem a estrutura, etc e tal, formato, mas você olha os dois por dentro, até o desenho das cintas é igual, tá? Então, é isso aí. Se você pegar o Matt Zeller K1, K2 é igual a SC1 e SC2, se você pegar o K3 é igual a SC3, e pra mim é inferior, o SC3 e o K3 é inferior ao Power Cup Evo. Então todos você tem, a diferença é que por enquanto você põe o Super Corsa, já na parte do SC ou os Ks da Matt Zeller, ele é 180-60, é um perfil um pouco maior. E além de ele alongar a relação da moto, o 180-55 ele encurta a moto um pouquinho, pelo mais encurta, ele alonga, e por essa altura do flanco em relação e essa altura em relação ao flanco em milímetros, também deu o quê? Mais área de contato. Tanto é que o 180, uma vez eu peguei e medi, o 180-60 ele tem a mesma medida do 190-55 por causa desse perfil, tá? Você vai fazer espertão? Ah, bom. Ah, bom. E aí é isso. Então, acho que de repente ajudou aí, porque foram uns minutos aí falando isso aí. E estamos no trânsito gostoso, um trânsito saudável, salutar. A KTM, eu preciso fazer um look around nela, que agora que ela tá completinha, né, tal. E eu vou aproveitar então nesse trânsito, enquanto eu me lembro de uma outra coisa que eu queria falar pra vocês, e mostrar aquele sabor do Motul. Vai provar mesmo? Oxe, não, eu não vou beber.
Vai. Não vou beber, eu vou experimentar, obviamente. Tá, mas não põe a mão aí dentro não, senão você contamina o resto do óleo que sobrou. Ó. A cagada aí. Você que fez. Vai. Aqui. Maravilha. Maravilha. E aí? Show? Bom, pô, é meio amargo. Tá, legal. É perfumado. Perfeito. Então esse aqui, é, ó. É cheiroso, é bom. Pra ver se o óleo original, a gente sempre faz a prova. Tem gosto de pirona. Né? De pirona? É, pirona. Legal, amanhã já vai faltar, não vem mais no serviço. Dor de barriga e caganeira. Resto, beleza. Tranquilo. Boa. Sossegado. De boa. Amanhã você vai então ver, tá bom. Né? Óleo bom é assim, ó. Até amanhã eu tô aqui, sem dar caganeira e nada. É isso aí, morrinha. Boa, tá certo. Boa, é isso aí, é o que eu quero. Coisa boa. É o que eu quero. Você viu a cagada lá? Né? Eu vi. As duas, a que você fez e a que você colocou lá em cima. Prova óleos, ele é provador de óleos. E aí vocês sabem que lá é tipo como se você fosse num sommelier de vinhos. Você dá o óleo, ele prova e fala o sabor ainda pra você. Pô, parece uma de pirona, parece uma de vinho e tal. Pô, o cara experimentou o óleo, velho. Você gosta? É demais, tem umas coisas que são demais. Ele fez isso aí. Mas você vê que ele molhou só um pouquinho. Então, filho, é, não precisa agora tomar um copo de óleo, motu, ou não sei o que lá e tal. É? Uma brincadeira. Ah, por que você colocou isso aí? A gente coloca porque é da vida, né? O cara fez, eu filmei, então eu coloquei. Mas, agora, se quiser colocar, tomar um copo também e morrer, fica à vontade, viu? Põe gelo, talvez fica melhor. Gelo, limão, motu. Aí você tem sintético e mineral, vê qual que você prefere. E é nozes. E aí me fala o que deu. O título, né? Ô, Durval, vi que você trocou lá, você tava com a GPR3 e agora colocou a K7 e tal. Então, filho, você não tá ligado, velho. A GPR3 rendeu 2 cavalos e pouco lá na KTM, né? Agora eu não me recordo certo. Eu acabei perdendo 1 cavalo em relação a K7, tá? E aumentou também 720 gramas do peso em relação a GPR3. Ficou ainda mais leve que a original, 1,8, quase 2 kg também, mais leve e mais forte que a original, 1 cavalo e pouco, mas perdeu em relação a GPR3. Só que acontece, meu, o barulho do negócio é impressionante. É escape de corrida, né? Então, assim, tem uma vizinha, eu moro em prédio, tá com um recém-nascido lá. E aí deu confusão, porque quando eu ligo a moto é o terceiro andar, parece que o barulho sobe a escada aqui, ó, e vai lá pro terceiro, né? E aí, meu, chegou uma advertência lá, falou que ou eu tenho que ligar a moto na rua, ou não sei o que lá, tal. Enfim, eu não tô afim de ser um saco, porque morar, a vizinhança é um cazzo, né? O melhor ideal é morar numa casa, mas casa também tem que saber escolher, porque aqui você não tem sossego pra nada em São Paulo. Aí eu falei com o Mário, eu falei, Marião, você tem alguma solution aí? Tem como você fazer um DB Killer, alguma coisa assim, então não sei o que. Ele, pô, meu, vou tentar desenvolver alguma coisa aqui, mas traz a moto aí que a gente, qualquer coisa, coloca uma outra ponteira e tal. Porque o que acontece? Como o tamanho é maior que a GPR3, a manilha lá, então vai mais lã, o escape tem uma forma mais parruda, faz mais acústica, né? Então, por exemplo, o K7, o ronco ficou muito gostoso, o ronco ficou tesão. O escape que, pô, pra monocilíndrico, que eu odeio o ronco de monocilíndrico com escape, mas ficou gostoso nessa moto. É, pra mim, olhando visualmente, ficou mais bonito o K7 que o GPR3. É, eu gostei mais. Inclusive, de final, deu a mesma coisa a motinho. Ela veio 175 antes do corte. E lindo. Se eu pego um pelo atrás e tal, não sei o que, vem. Em Interlagos ela bateu 181. Num vácuo ali, mas 175 é ela, né? E bateu igual. Eu achei até que o respiro chegou com fôlego melhor o 175 no K7 que no GPR3. Agora o crescimento do escape, o GPR3 cresce liso, sabe? Cresce sem engasgar. Ele tira todos os soluços da moto, o GPR3. O K7 ainda, aquela falhada de 4 a 6 RPM ainda fica um pouquinho, né? Mas olhando visualmente, eu gostei mais do K7. Aí conversa aqui, conversa dali. Mas eu vi minha cara de tristeza também, porque perder um cavalinho em moto de baixo cilindrada é muito. Né? Motinho de baixo cilindrada, um cavalo dá diferença. Ele falou, faz o seguinte, eu vou deixar guardado aqui o GPR3.
quando você for correr, você me avisa. E você troca aqui, deixa um outro, né? Porque vai que eu morro, escape no meio. Aí pelo menos, né? Aí eu falei, putz, Marão, mas é um roletinho até chegar aí, né? Tá não sei o quê. Aí, meu, chora mais um pouquinho. Aí ele deixou eu ficar com ele consignado, tá ligado? Então tá em casa. Depois até faço um. Quando eu faço um look around, eu mostro o outro e comparo um com o outro, tá, pra vocês verem a diferença desse carro e tal, não sei o quê. Só no dia que eu vou montar na moto e fazer o honk, isso daí é um trabalhinho a max, né? Mas, meu, obrigado, Marão foi nota mil. Inclusive vocês também, fiquei sabendo que teve feedback lá, ligou, tá, não sei o que lá. Meu, eu fico muito feliz, cara, porque de verdade, esse canal, a ideia é essa, né? Sempre foi assim, sempre será. Aqui, a galera é de verdade, a galera é nota 10. Tem uns carros? Tem uns que a gente consegue dar uma consertada. Tem uns que não conserta, a gente bloqueia e elimina, né? Até a dica aí pra você, você vê, ó. Eu dificilmente no vídeo peço like. Se inscreva, quase nunca falo, né? Porque eu acho que você tem que se inscrever se você gosta. Não é verdade? Se você se inscrever, você é bem-vindo. Vou oferecer o meu melhor aqui, tentar te ajudar de tudo quanto é forma, fazer você rir, mas ir também, tipo, com conhecimento de alguma coisa, ou por diversão, te passar uma dica, te passar uma experiência, passar um pouco da minha vida, sei lá, eu, de alguma forma engrandecer os seus minutos que você ganhou aqui comigo. Então, se você se inscreve, porque você gostou, você é sempre bem-vindo aqui, a casa é vossa. Agora, eu não fico pedindo pra se inscrever, né? Também não peço like, eu me esqueço de pedir. Porque eu sei que agora a moda, agora que eu vi assim, os caras falam: pô, já deixa o like e se você não gostar, você tira o like. Caraca, que porra é essa, tá ligado? Tipo, pô, puta loucura, tá ligado? Então assim, se você curte, curte. Você sabe que me ajuda. A maioria da galera que tá no YouTube sabe que o like é importantíssimo. Mas, meu, se você vai escrever asneira, que não engrandece, que não dá uma discussão bacana, é só palhaçada, meu, nem perca tempo de escrever. Tem lá o botão, dá o dislike e se junta com 10, 15 pau no cu que tem lá, que pra mim isso aí é imbecil, tá ligado? Eu cago um quilo, se eu pudesse cagar em cima dos dislikes, eu cagava. Mas é isso, filhas, eu acho que a pegada é essa. Eu preciso encostar aqui um minuto, não sei se eu vou ter continuação nesse vídeo, e que aqui vai ser um longo trabalho de cabeça, eu preciso estar com o cérebro funcionando. Mas assim, eu volto sempre em breve com muito mais conteúdo, porque a gente tá together total. Pô, a bateria hoje durou. A bateria hoje durou. Aí sim, é isso. Às vezes é um pequeno regulagem, uma pequena setup nessa câmera que fica lindo. Acompanha no Instagram, filho. Eu posto bastante coisa lá. Tamo together, né? É nós.